Get out! Get it! Over! That's enemy cavalry! Oh, yeah! Return to the combat area. Return to the combat area. Rotando. Calma. Volte para a área de combate. Volte para a área de combate. Volte para a área de combate. Watch it! Yeah!
Get up!
Easy. Here. Hop on them. All you got. Jump on. Here you are. Para a área de combate. Volte para a área de combate. Volte para a área de combate. Tomamos o objetivo Alfa. Volte para a área de combate. Volte para a área de combate. Volte para a área de combate. Antes da perícia.